Presta atenção, Antônio e Joaquim José são sócios de uma empresa cujo capital é dividido entre os três em grandezas proporcionais a assunto mais importante do Enem. 4 proporcional a 4 proporcional a 6, 6, tudo bem, respectivamente, com a intenção de igualar a participação dos três sócios no capital da empresa, Antônio pretende adquirir uma fração do capital de cada um dos outros dois sócios. Ei, me dá uma fraçãozinha do capital de vocês para que nós venhamos ficar igualados. Tudo bem. A fração do capital de cada sócio que Antônio deverá adquirir é, vou fazer de uma forma bem clara para você, para que todos os seres humanos lindos possam acompanhar. Você lembra que eu fiz isso aqui para você, ó? Ó, olha que detalhe lindo, ó. Você lembra disso escrito? Você vai lembrar. Você fala assim, caramba, ele fez isso mesmo, ó. E eu gosto de fazer sempre com o mesmo exemplo. Eu sou desses, para poder fixar na cabeça de quem tem capivarismo. Aqui, ó. 180, lembra? 180, lembra? 180. Vou dividir o 180 em 3 partes. Vou dividir o 180 em quantas partes? 3 partes. Uma parte diretamente proporcional a quem? 2. Outra parte diretamente proporcional a quem? 3. Outra parte diretamente proporcional a quem? 5. Ah, quero descobrir quanto que a pessoa que ficou com diretamente proporcional vai receber. E aí? Qual vai ser, sacrito? Vai ser o seguinte, ó. Você pega e faz isso, ó. É como se você pegasse o nosso querido 180 e dividisse ele em quantas partes? Em 2. E mais quantas? 3. E mais quantas? 5. 1, 2, 3, 4, 5. É como se você pegasse o nosso querido 180 e dividisse o nosso querido 180 em 10 partes iguais. Sabe que eu vou fazer desenhando? Claro que não, estou sendo didático. Você vai fazer isso aqui, ó, 180 dividido pela soma das partes. 2 mais 3 mais 5. Isso aqui, sabe o que é isso? Isso é o nosso querido K, que é o nosso querido 180 dividido por 10. Tá comigo ou não dá? Tá junto? Show? Certo? E é o seguinte, ó. Quem é esse cara? Esse cara, ele é duas partes de 180. E aí, ó. Quem é a parte? Isso é a parte. O K. O K é a parte. É o que vale cada uma dessas partezinhas. Então, quando você pega o X, ele é duas partes do total dividido pela soma das partes. Quem é o X? O X que aquele que é diretamente proporcional a 2 vai receber. É duas partes. A parte vale quanto? É sempre o total dividido pela soma das partes. Todo mundo lembra disso? Se você lembrar disso, a questão vai cair rápida. Show? Aí, ó. Tá. Então você tinha que fazer o seguinte, ó. A explicação. Então o total, lembra? Então o total, tu ia fazer isso aqui, Tata. O total, você ia pegar e chamar ele de quê? X. Então, quem é esse cara? Esse cara é 4 partes do total dividido pela soma. 16. Quem é esse cara aqui? Esse cara vai receber o quê? 6 partes do total dividido pela soma. E esse cara aqui vai receber o quê? 6 partes do total dividido pela soma. E agora, sacrito? E agora você vai precisar enxergar bem o que está acontecendo.
Eu não consigo enxergar ainda quanto que eu vou ter que dar desse cara, quanto que eu vou tirar desse e desse para poder ficar todo mundo igual. Eu não consegui enxergar assim. Eu não consegui enxergar do total dividido pela soma. E agora, Sacrito? E agora você vai precisar enxergar bem o que está acontecendo. X sobre 16, dividir por 2 em cima, vai ficar 3x. Dividir por 2 embaixo, vai dar 8. Isso aqui daria uma dízima periódica. Como isso daria uma dízima periódica? Foi isso que deve ter atrapalhado muitas pessoas. O que, que eu fiz? Eu, para poder enxergar tudo com mais clareza, já que dava dízima periódica, eu multipliquei por 3 embaixo e por 3 em cima. Por 3 embaixo e por 3 em cima. Quando eu fiz isso, ficou 12x sobre quem? 48. Quando eu fiz isso, ficou 18x sobre quem? 48. Ficou 18x sobre 48. Quando ficou assim, eu consegui enxergar quantas partes eu tinha que entregar desse cara e desse cara nesse cara. Daqui para cá, ó, se eu tirar duas partes de x sobre 48 desse cara, esse cara vai se tornar 14x sobre 48. E esse vai se tornar 16x sobre 48. E se eu tirar a mesma coisa desse cara, tirar 2x sobre 48 dele, ele vai se tornar 16x sobre 48. E vai somar 2x sobre 48 mais esse cara, ele vai se tornar 16x sobre 48. Aí todo mundo se tornou o quê? Igual. Esse cara aqui, 16x sobre 48. Esse cara aqui, 16x sobre 48. E esse cara, 16x sobre 48. E aí, Sacrito? E aí o seguinte, ele quer saber o seguinte, na questãozinha tópico 1, tópico 1 da nossa questãozinha, tópico 2, sempre tem uma questãozinha um pouco mais afiada relacionada à razão e proporção, né? Ele quer saber o seguinte, é quantas partes dos outros sócios, quantas partes dos outros sócios Antônio vai ter que pegar? Quantas partes? Então aqui, ó, de 18x sobre 48, que é o nosso querido 100%, o nosso querido Antônio pegou 2x sobre 48. Chama de quê? X. X não, né? Y. Cheio de X. Y. Como esse cara é igual a 1, então na verdade é a mesma coisa que fazer y igual a 2x sobre 48, dividido por 18x sobre 48. Tá vivo ainda? E aí? E aí, DJ Topo? E aí? 1 sobre 9. Gabarito. Tá juntinho? 1 sobre 9. E aí, marcou um golaço? Aquele chute forte, firme, olhando nos olhos. Fala comigo. Show? Família toda conseguiu compreender? Vê se você conseguiu entender o raciocínio. Fala comigo. Gabarito letra C.